Fala pessoal, boa tarde. 2 meses de tratamento de urticária colinérgica com Luiz Monteiro. Estou aqui na praia de ensolarado e zero sintoma de urticária, nenhuma coceira que antes do tratamento, 2 meses atrás, nem sequer sonhava em fazer isso sem atacar a enorme coceira pelo corpo, né? O que não passava nem com um antialérgico nem nada. E graças ao tratamento do Luiz, hoje já consigo fazer isso aos poucos. Tem até que controlar o entusiasmo para não fazer o que não devo, né? Pela melhora em tão pouco tempo. E sigo cada dia mais animado, mais confiante na cura. E seguindo com a dieta, com o fitoterápico e a acupuntura, que ela concordou com todo o diagnóstico do Luiz e mandou seguir firme. E é isso.